Alô galera, voltei Pereira 160 com mais um vídeo top. Galera, agora eu quero falar para vocês que estão acompanhando o vídeo aí, já sabe que eu disse que no começo eu ia falar tudo a respeito dessa moto, porque tem muita gente aí que vão adquirir essa moto esse ano ainda, outros que vão comprar em 2021, né? A Fan, a Start, a Titan, né? E vocês ficar sabendo aí de alguns detalhes é bom. Eu procurei saber, eu me informei também, do jeito que vocês estão fazendo, eu vi vídeo também, entendeu? Para poder adquirir o veículo. Galera, primeiramente eu queria falar desse motor, galera. Esse motor aqui, ele é sensacional. Para o projetinho da moto, ele tem um torque poderoso. Ele anda muito bom e não faz zoada não. Você vê aí nos comentários aí, você dos pessoal aí, você vê os YouTube falando a respeito do som, do barulho desse motor aqui, mas pode confiar, galera, que o motor ele é confiável. Eu vou ligar ali para vocês verem ali quanto km eu já fiz. Ela tá bem silenciosa porque eu não tirei a tampa aqui para tirar a tampa do filtro do ar, né, do filtro de ar. Mas vocês vão ver aqui que eu vou ligar ela e vocês vão escutar o barulho. Como você já sabe, ó, quem assiste os outros vídeos, eu já falei a respeito desse plástico aí. Vou agora mostrar a vocês ela ligando. E galera, a moto é chave, galera. Olha o grafismo dessa moto. Essa moto é show, meu querido. A moto é balaca. Presença é ela, viu? Linda não. Essa é capa de revista. Tá ligando aqui. Mostrar vocês antes aqui. Paisagem. Vocês estão vendo ela aí. Esse tanque aqui não se compara não, viu? É a das 150 da Yamaha não, viu? Isso aqui a Yamaha deixou a desejar. Isso aqui é top. Esse tipo aqui, estilo avião. Ó. Tá ligando ela aqui. Como vocês estão vendo aí, galera, rodou 165 km. Isso tudo ok, ó. Torre de freio. Não sei se a gente dá pra ver alguma. Dá um pouquinho. Olha lá. Tá. A moto é boa, galera. Galera, uma coisa que eu queria dizer pra vocês também. Galera, não desative esse freio. Esse freio aqui, ele é bom. Esse freio aqui, ele salva vida. Esse freio aqui, galera, ele é bom. Esse freio, ele é ótimo, viu? Diferente aí também da Yamaha Facton 150 e a Phase também. Ele é hidráulico, ele não é mecânico. Isso a Honda diferenciou. É o Kobe Brake. Olha lá. Aqui é o freio dianteiro. Aqui, ó. Moto espetacular, galera. Boa de verdade. Eu super recomendo. Como eu já disse aí no outro vídeo, é boa. E para você adquirir um veículo assim, para você ir amaciando ele novo,
É muito prazeroso. Que já teve, eu já tive uma 125 KS 2012. Ela era vermelha, Fan KS. Andei muito com ela, muito boa também. Outra moto espetacular. Todo mundo sabe que a Honda ela peca em algumas coisas, mas o produto é durável. É um produto que vale a pena. Tem um barulho ali, tá tendo uns galos brigando por ali. Eita. Vamos botar. Olha lá, galera. Fiz uma sacada aí. É. Galera, essa moto eu só pretendo o projetinho que eu tenho para essa moto. É só colocar aqui a. Eu vou botar aqui um bagageiro para eu poder botar um baú. Um baú utilitário. Tá um baúzinho. Pan. É isso aí que eu vou mudar. Outra coisa que eu tinha vontade de colocar era os punhos com o peso da Cargo 160, os punhos com peso e a retrovisor, porque esse retrovisor aqui é muito grande, galera. Como você vê os outros vídeos aí, vocês vão entender. Ele topa nos cantos, ele topa em vários lugares, porque ele, olha para aqui, é muito desproporcional. Ao contrário do freio, né? Quem já viu aí o vídeo, que o freio é pequeno demais. Você aqui, ó, olhando aqui, você vê que eu só tive como apertar aqui na pontinha. Só marcou a pontinha. Ele vem, eu acho que tem que colocar aquela peça de trilha, né? De alumínio que é, né? Só se for para isso. Por isso que ele fez um tão pequenininho assim o freio. Porque você aqui, ó, você só pisa aqui com a pontinha do pé. Aí pode ver que só arranhou aqui, ó. Fora isso, a moto é divina, maravilhosa. Boa demais. Deixa eu fumar aqui.